Você não voltou. E o tempo que antes era meu amigo, agora já não joga ao meu favor. E aí, tempo, não era você que ficou de resolver. Não foi você que prometeu que ia curar, queria me ajudar a esquecer. E aí, tempo, e tudo que me prometeu nada cumpriu. Me prometeu um sol, mas só trouxe mais frio. Pessoal, paramos aqui em Curitiba para abastecer no posto. Já descemos Serra do Azeite, já estamos no Paraná.
Então bora continuar. Que o destino de hoje é a Estância Velha e Rio Grande do Sul, voltando pra casa depois de um final de semana maravilhoso. Pessoal, acabamos de almoçar aqui. Nós estamos em Joinville. Estamos em Santa Catarina e agora partiu continuar a viagem. Thank you.
pessoal, agora são 6 horas da tarde. Paradinha aqui no restaurante japonês em Sombrio, que é quase que uma parada obrigatória. Olha a nave que tá saindo aqui, G8 da Itapemirim, e a gente tá aqui. Vamos filmar a saída dessa nave aqui. Coisa linda, né, gente? Scania ainda. Olha aí que tá a gente. Aí tem um catarinense aqui do lado. As lendas, né? As coisas lindas que movimentam esse Brasil. 7h14, pessoal. Agora nós vamos sair aqui do japonês. Ainda tem um longo trechinho até em casa. Então bora pegar a estrada, gente. Olha, ele tá 101. Bora lá, estamos em Sombrio, Santa Catarina. In my heart there's desire for a star. I'm dying in emotion. It's my world in fantasy. I'm living in my dream. You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be home. Pessoal, agora são 10h50 da noite. Chegada efetuada com sucesso, Estância Velha, Rio Grande do Sul. Só agradecer a Deus por tudo, gente. Foi um final de semana incrível. Ao longo dessa semana, vou filmando tudo pra vocês, mostrando tudo pra vocês, postando alguns vídeos e fotos que eu nem postei ainda. Mas só agradecer a Deus porque foi maravilhoso. Se você gostou do vídeo, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo que a gente faz. Então agora, bora colocar a viagem pra dentro do prédio. E é isso, gente. Chegada aqui pra